Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Parnamirim, dou por aberta a sessão e convido o vereador Binho de Ambrosio para fazer a leitura bíblica. E o vereador Paulo Júnior para a segunda secretaria. Boa tarde a todos. Depois disso, Jesus andava pela cidade e as aldeias, anunciando a boa nova do reino de Deus aos 12 que estavam com ele, como também algumas mulheres que tinham sido livradas de espíritos malignos e curado de enfermidades. Maria, chamada Madalena, da qual tinham saído 7 demônios. Joana, mulher de Cusa, procuradora de Herodes. Susana e muitas outras que assistiram com as suas posses. Lucas, capítulo 8, do 1 ao 3. Passamos a leitura da ata pelo segundo secretário, Paulo Júnior. Ata da 52ª sessão ordinária do primeiro período legislativo realizada aos 20 dias do mês de junho do ano 2017, no plenário do Otomário Medeiros. Senhor presidente Irani Guedes, ladeado pelo secretário primeiro Gustavo Negócios, segundo Terino Paulo Barbosa, além dos demais edis. Alexandro, Fatvan Alves, Hamilton Rademach, Ítalo de Brito, Jeová Alves, Manuel Diniz, Paulo Esteve e Raimundo Anildo, ausentes vereadores Abdente Salustiano, Tiago Cartaz, com suas faltas justificadas, vereadora Ralessa, Van Dilma, Cátia Carvalho, Rogério Santiago, Carlos Alberto da Silva Tagino. Senhor presidente, sob a proteção de Deus em nome do povo parramenim, deu por aberta a sessão ordinária, convidando o vereador Hamilton Rademach para fazer a leitura da mensagem bíblica lida no capítulo 6, versículo 1 a 6 do livro de Reis. A ata da 49ª sessão ordinária foi lida e aprovada por unanimidade dos presentes. Expediente do dia constou de mensagem número 19/2017 do Poder Executivo Municipal, indicações 830-831 do vereador Tiago Cartaz, indicações 790-837 da vereadora Cátia, indicações 805-806 do vereador Ítalo, indicações 824-827 da vereadora Raimunda Nilda. Ofício número 205/2017 de autoria do Gabinete Civil. Foi convidado a ocupar a tribuna o vereador Pastor Alex, o mesmo iniciou o seu pronunciamento, agradecendo ao secretário Gutenberg pelo atendimento da indicação número 513/2017. Foi concebida uma parte ao vereador Gustavo Negócio. O mesmo explicou que foram iniciadas limpezas nos canteiros no caminho que vai para o município de São José, quando na verdade deveria ser realizadas as limpezas do canteiro do início do município. E esclareceu que o prefeito Rosano Taveira solicitou ao DENIT para fazer essa troca. O vereador Gustavo informou que está elaborando um requerimento solicitando que seja retirado da rua Aurora e da rua Esperança, no bairro Monte Castelo, e esse sentido da mão dupla, indicando que a rua da Esperança seja indo e a rua da Aurora seja vindo. Prosseguindo, o vereador Gustavo informou que está elaborando um projeto para a juventude de Parnamirim, onde os alunos serão contemplados com aulões gratuitos para se preparar para o Exame Nacional do Ensino Médio. E explicou que será feito juntamente com o gabinete dele e o prefeito municipal de Parnamirim em parceria com a Faculdade Maurício Nassau. Foi concebida uma parte ao vereador professor Ítalo. O mesmo informou que já conversou com o presidente dessa casa e juntamente com a Maurício Nassau serão realizados aulões gratuitos. O vereador Ítalo concluiu sua parte afirmando o seguinte: que está feliz porque são vários aulões e não um só, e assim os alunos serão beneficiados. O vereador Pastor Alex encerrou seu pronunciamento agradecendo a atenção de todos. Encerrado o pequeno expediente, o presidente passou para a ordem do dia, colocando em única discussão e única votação, redação final número 18/2017, oriunda do projeto de lei número 51/2017. Foi colocado em única discussão e única votação o veto à redação final número 58/2016, oriunda do projeto de lei ordinário número 25/2016. Do então vereador Antônio Batista Barros, que logo em seguida foi aprovado por todos os presentes. Continuando, foi colocado em segunda discussão e segunda votação o projeto de lei número 35/2017, onde logo em seguida foi aprovado por unanimidade dos presentes. Não havendo mais nenhum vereador ocupar a tribuna, mais nenhum metade deliberar, o senhor presidente Irani Guedes deu por encerrada a sessão ordinária, convocando outro para o dia seguinte, o corrente mês e horário regimental. E para constar, eu, Paulo Barbosa Silva, junto, segundo secretário interino, fiz lavar a presente ata que, após lida e aprovada, será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário Dr. Mário Medeiros, 20 de junho de 2017, Irani Guedes, presidente, Gustavo Negócio, primeiro secretário, Paulo Barbosa, segundo secretário interino. Ata da 53ª sessão ordinária do primeiro período legislativo realizada aos 21 dias do mês de junho do ano 2017.
no plenário do Tomara Medeiros. Senhor presidente Irani Guedes, ladeados pelo secretário primeiro Gustavo Negócio, segundo Terino Ítalo de Brito, além dos demais edis, Tiago Cartaz, Carlos Alberto, Fativan Alves, Hamilton Rademarco, Jeová Alves, Manuel Diniz, Paulo Estevo, Raimundo Anilda, ausentes vereadores Alexandro, Paulo Barbosa e com suas faltas justificadas, vereadores Rogério Santiago e Ralissa. Cátia Carvalho e Vandilma. Senhor presidente, sob a proteção de Deus em nome do povo parlamentarense, deu por aberta sessão ordinária, convidando o vereador Jeová Alves para fazer a leitura da mensagem bíblica, lida no capítulo 50 do livro de Salmos. A ata da 48ª sessão ordinária foi lida e aprovada por unanimidade dos presentes. O expediente do dia constou de indicações números 807 e 808 do vereador Ítalo de Brito, indicação 812 do vereador Carlos Alberto, indicações 825 e 826 da vereadora Raimunda Nilda, indicações 833 e 834 do vereador Hamilton Rademacher. Foi convidado a ocupar a tribuna a vereadora Fativan. A mesma iniciou seu pronunciamento relatando sua indignação diante da resposta negativa do secretário municipal de esporte sobre o pedido da disponibilidade de um ônibus para levar os atletas dos Jogos da Juventude Escolar do Rio Grande do Norte ao município de Santa Cruz, onde será realizada a final. Foi concebida uma parte ao vereador Ítalo. O mesmo explicou que os Jogos da Juventude Escolar do Rio Grande do Norte é uma competição do Estado, mas que tem os polos e Parnamirim é um desses polos, como também Santa Cruz. O vereador Ítalo informou o seguinte, que o município de Santa Cruz sediará outras etapas e depois os jogos voltam para Natal, ou seja, a final é em Natal, e afirmou que o ônibus já está garantido desde a semana passada. A vereadora Fativan agradeceu pela colaboração e afirmou que continua indignada porque foi negado seu pedido da solicitação do ônibus. Foi convidado a ocupar a tribuna o vereador Abidene. O mesmo iniciou seu pronunciamento informando o seguinte, que a Comissão Permanente de Desenvolvimento Urbano e Meio Ambiente, na qual ele é o presidente, esteve reunido com a secretária municipal de Meio Ambiente, a senhora Fátima Cabral, para discutir a respeito de uma denúncia sobre um caminhão de limpa-fossa que estava jogando dejetos no rio Pintibu. O vereador Abidene Salustiano informou que na citada reunião foi tratado sobre a ocupação dos canteiros de ruas e ficou acertado que será resolvido. Continuando, o vereador Abidene relatou sobre a falta de segurança no município de Parnamirim, citando duas mortes e deixou registrado seu repúdio. Prosseguindo, o vereador Abidene parabenizou o delegado Luciano e o doutor Leandro pelo esforço dos mesmos. Foi concebida uma parte da vereadora Fativan. A mesma informou que concorda quando o vereador Abidene Salustiano comenta sobre o descaso do governador Robson Faria e acrescentou que o descaso não é só com o município de Parnamirim, mas também outros municípios. A vereadora Fativan finalizou seu aparte cobrando providências sobre a segurança pública, também do prefeito Rosano Taveira. O vereador Abidene afirmou o seguinte, que concorda que o prefeito precisa fazer algo e se até o dia 31 de dezembro do ano 2018 o prefeito não criar a Guarda Municipal, como foi prometido, aí sim vai falar mal sobre isso. Assim como o governador Robson Faria prometeu que seria o governador da segurança e iria entrar para a história do Rio Grande do Norte. Foi concebido uma parte do vereador Gustavo Negócio, o mesmo explicou o seguinte, que o prefeito está fazendo o que é de direito da prefeitura, que é criar a Secretaria Municipal de Segurança Pública e fazer o concurso da Guarda Municipal. E esclareceu que tudo isso está sendo encaminhado. Foi concebido uma parte do vereador Ítalo, o mesmo afirmou o seguinte, que o tema de segurança pública é muito importante e relembrou a vereadora Fativan que a Guarda Municipal não vai resolver os problemas da segurança pública. O vereador Ítalo finalizou sua parte frisando o seguinte, precisamos de resposta urgente por parte do governo do estado. O vereador Abidene Salustiano lamentou as mortes que foram ceifadas no município de Parnamirim e deixou registrado em ato seu sentimento de pesar às famílias. Foi concebida uma parte da vereadora professora Nilda. A mesma afirmou o seguinte, que tudo isso é devido à falta de planejamento. Contudo, ela não culpa o prefeito, porque isso é herança antiga. E o município está com muitas dívidas e salientou que se não houver investimentos na educação, esses problemas não irão diminuir, a próxima vítima pode ser qualquer um. A vereadora Nilda parabenizou o prefeito por ter colocado os salários em dia, pois isso faz com que o funcionário faça o trabalho de ponta. A vereadora Nilda informou o seguinte, pediu desculpas às pessoas que vêm pedir emprego a ela, onde ela responde que ao longo dos anos deixaram as empresas de Parnamirim irem embora. O vereador Abidene Salustiano informou que o sentimento da vereadora professora Nilda é o mesmo dos 18 vereadores. Foi concebido uma parte ao vereador Manuel Diniz. O mesmo relatou que há 13 anos escuta esse discurso sobre a falta de segurança pública. Que tudo isso está escrito na Bíblia. É o fim dos tempos e não tem solução. O vereador concluiu sua parte afirmando que está solidário com as palavras da vereadora Nilda. E aí o vereador Abidene Salustiano encerrou seu pronunciamento afirmando o seguinte, que concorda com o vereador Manuel Diniz e lamenta que a Constituição Federal não está sendo cumprida.
Encerrado o pequeno expediente, o presidente passou para a ordem do dia, colocando em única discussão e única votação a redação final número 20/2017, olhando do projeto de lei número 25/2017 do Poder Legislativo Municipal. E a redação final número 22/2017, oriunda do projeto de lei número 35/2017, também do Poder Executivo Municipal, onde logo em seguida foram aprovados por unanimidade os presentes. Prosseguindo, foi colocado em única discussão e única votação o requerimento legislativo número 29/2017 da vereadora Fativan, onde logo em seguida foi aprovado por todos os presentes. Não havendo mais nenhum vereador ocupar a tribuna e mais nenhuma matéria deliberada, o senhor presidente Irani Guedes de Medeiros deu por encerrada a sessão ordinária, convocando outra para o dia 26 do corrente mês de horário regimental. E para constar, Ítalo de Brito Siqueira, segundo secretário interino, fez a lavar a presente ata, que após lida e aprovada será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário do Tomado Medeiros, 21 de junho de 2017. Irani Guedes, presidente. Abidene Salustiano, vice-presidente. Gustavo Negócio, primeiro secretário. Ítalo de Brito, segundo secretário interino. Lida as atas, senhor presidente. Natas. Em discussão, em votação, aqueles que aprovam permaneça como estão, aprovada. Passando uma leitura do expediente pelo primeiro secretário, Gustavo Negócio Freitas. Boa tarde a todos. O expediente do dia consta com mensagens, projeto de lei, indicação e correspondências. Fazendo a verificação do quórum, presente no plenário, vereador Abdênio, vereador Paulo Júnior, vereadora Fativan, vereador Betinho, vereador Ítalo, vereadora Nilda, vereador Binho, vereadora Cátia, vereador Rogério, vereadora Ralessa, vereadora Vandilma, vereador Diniz, vereador Paulo Miranda e vereador Jeová Alves. Mensagens. Mensagem da Prefeitura Municipal de Parramirim, Gabinete Civil. Mensagem número 20, dia 26 de junho de 2017. A Sua Excelência Irani Guedes, presidente da Câmara Municipal de Parramirim. Excelentíssimo senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência e digníssimo pares, e com isso apresento o projeto de lei ordinária que modifica a lei número 827/1894, nos termos da resolução 01/2017. Aprovada em 4 de maio de 2017 e da outras providências. A alteração legal mencionada implicará na modificação na qual amplia de 8 para 12 o número de assentos deste Conselho, passando a incluir os representantes da Secretaria de Esporte e Lazer e da Fundação Parramirim de Cultura pela esfera governamental, ao mesmo tempo em que, em razão da paridade, cria mais 2 assentos reservados as entidades da sociedade civil. Certo que será dada especial atenção à urgência que o caso merece por essa digna casa legislativa, renovo meus especiais cumprimentos a todos os seus integrantes. Atenciosamente, Rosan Taveira da Cunha, prefeito. Projeto de Lei número 61/2017. Institui o Dia Municipal da Reforma Protestante e da Outras Providências. Vereadora autora Cátia Carvalho de Lima. Projeto de Lei número 68/2017. Altera a disposição de lei número 827/94 e determina a providência. O prefeito municipal de Parramirim faz saber que a Câmara Municipal aprovou e eu sanciono a seguinte lei. O artigo 6º da lei número 827, de 30 de junho de 1994, acrescido nos incisos 5, 6 e 7, passa a vigiar com a seguinte redação. Um representante da Secretaria Municipal de Esporte, um representante da Fundação Cultura Parramirim, 6 representantes das entidades não governamentais representativas da participação popular, que tenham como missão estatutária a defesa dos direitos da criança e do adolescente. Esta lei entra em vigor com a data da publicação. Rosana Taveira, prefeito.
a respeito do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Indicações. Indicações 855/2017. Vereador Abidem Salustiano indica ao excelentíssimo senhor prefeito, extensiva Secretaria de Obras, a execução da operação Tapa por Buraco, através do método Bripá, no trecho situado na rua Senador Duarte Filho, próximo à Escola Krause, em Passagem de Areia. Indicação 588/2017. Vereador Gustavo Negócio vem respeitosamente reiterar a indicação 353/2014, encaminhada ao chefe do Executivo Municipal e extensiva Secretaria Municipal de Obras Públicas, a pavimentação em paralelepípedo pelo método Pripá, na rua Travessa João Simão II, no bairro Santa Teresa, no município de Parnamirim. Indicação 871/2017, professor Ítalo, vereador Ítalo, indica ao chefe do Executivo Estadual e a Secretaria de Educação do Rio Grande do Norte a reforma e ampliação da Escola Doutor Antônio Basílio, em Parnamirim. Indicação 872/2017. Vereador Ítalo indica ao chefe do Executivo Estadual e extensiva Secretaria Estadual de Educação a reforma e ampliação da Escola Estadual Presidente Roosevelt. Indicação 888/2017, vereador Rogério Santiago, indica ao chefe do Executivo Municipal e extensiva ao Grupo de Ciência e Tecnologia de Informação, CGTI, que gestiona esforços no sentido de implantar pontos de acesso à internet tipo Wi-Fi e grátis na Praça Municipal, Suboficial Oliveira Júnior, localizada no bairro da Cobinal. Indicação 887/2017. Vereador Rogério Santiago indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva, ou seja, o GCTI, que gestiona esforços no sentido de implantar pontos de acesso à internet, tipo Wi-Fi, grátis, na Praça Pública Municipal das Mangueiras, localizada no bairro de Boa Esperança, Conjunto Parnamirim 2. Indicação 877/2017. Vereadora Nilda indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Obras Públicas e a Secretaria Municipal de Saúde, que une esforço para a transferência imediata da Unidade Básica de Saúde do bairro Vida Nova para o novo prédio construído no bairro. Indicação 879/2017. Vereadora Nilda indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Turismo, Esporte e Lazer, que une sócio que seja feito reparo na quadra de vôlei da Praça Pública do bairro Vida Nova. Indicação 889/2017. Vereador Binho de Ambrose indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Obras, a realização da drenagem da rua Flor da Serra com a Avenida Perimetral, no residencial Bosque de Viena, no bairro da Liberdade. Indicação 892/2017. Vereador Betinho da Mala indica ao superintendente da Caixa Econômica Federal neste estado a implantação de mais uma agência daquela instituição a ser instalada no bairro de Santo Reis. Indicação 894/2017. Vereador Betinho da Mala indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Serviços Urbanos, o reparo da tampa do bueiro na rua Luiz Soares Câmara, trecho com a rua Chile, no bairro de Passagem de Areia. Indicação 904/2017. Vereadora Vandilma Maria de Oliveira indica ao chefe do Executivo Municipal, extensivo à Secretaria Municipal de Obras Públicas e à Secretaria Municipal de Educação, unir esforço no sentido de ampliar e construir 3 salas de aula no Centro Infantil Maria do Socorro de Araújo de Menezes, no bairro de Passagem de Areia.
Indicação 905/2017, vereador Gustavo Negócio. Reitera a indicação 330/2014. A ser encaminhado ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas, a pavimentação em paralelepípedo pelo método bripado da Rua Nova Esperança, no bairro Santa Teresa. Indicação número 910/2017, vereador Binho de Ambrose, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Saúde, o projeto Cuidador de Idosos nessa cidade. Correspondências, ofícios recebidos. Ofício da Secretaria de Limpeza Urbana, Selim. Assunto, em resposta à indicação 467/2017, do vereador Paulo Miranda. Em resposta à educação, à indicação 467/2017, em atendimento à vossa solicitação, comunicando foi realizado o serviço de limpeza na Avenida Mário Negócio, no bairro Rosa dos Ventos, em Santa Teresa, nesta cidade. Segue fotos em anexo após a execução do serviço. Anteciosamente, Gutenberg Xavier de Paiva, Secretaria Municipal de Limpeza Urbana. Tudo ok lá mesmo. Ofício número 144/2017. Que é o mesmo. Memorando número 04, Parramirim, 30 de junho/2017. Ao setor legislativo da Câmara Municipal de Parramirim. Assunto, remarcação de audiência pública. Solicito a vossa senhoria remarcar a audiência pública que seria realizado dia 7/7 com o tema Desafio e Conquista nos 27 anos do Estatuto da Criança e Adolescente, conforme o requerimento 027/17, para a data de 14/7 às 9 horas. Anteciosamente, Ralessa Freire, vereadora. Ofício número 211/2017, Parramirim, 27 de junho de 2017. Senhor Presidente, cumprimentando Vossa Excelência, eu tenho a honra de encaminhar a essa Igreja Casa Legislativa a mensagem número 20/2017, que altera as disposições da Lei número 827/94 e determina providências. Sem mais para o momento, renovo Vossa Excelência protesto de elevado apreço e consideração, extensivo aos demais ilustres membros da Casa dessa Câmara Municipal de Parnamirim. Respeitosamente, Rosana Taveira da Cunha, prefeito. Ofício do Sindicato dos Trabalhadores no Serviço Público do Município de Parnamirim. Ofício número 75/2017, Parnamirim, 26 de junho de 2017, da direção do Sindicerp, ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara, Irani Guedes. Vimos através deste reiterar o ofício 068/2017, enviado por esta instituição solicitando a tribuna livre para fazer a exposição do tema Gestão Democrática em Parramirim. Limitado ao exposto, envio o voto de estima e consideração. Verônica Lígia Medeiros Batista, coordenadora do Sindicerp. Secretaria Estado do Rio Grande do Norte, município de Parramirim. Secretaria Municipal de Educação e Cultura. Ofício 808/2017, Parramirim, 28 de junho de 2017. Em atenção à Lei Ordinária número 1721 de junho de 2015, que aprova o Plano Municipal de Parramirim para o decênio de 2015-2025, vimos pelo presente solicitar a Vossa Excelência indicação por meio de ofício da Comissão de Educação da Câmara Municipal de Parramirim para a composição da Comissão Coordenadora de Acompanhamento à Avaliação do PME. Em tempo, solicitamos nossos préstimos para que encaminhe os membros indicados para se fazer na primeira reunião da comissão a ser realizada conforme data e local abaixo especificados. Dia 3 de julho de 2017,
Segunda-feira, horário 14 horas. Local, sede da Secretaria Municipal de Educação e Cultura, segundo piso. Respeitosamente, Ana Lúcia de Oliveira Dantas Maciel, secretária adjunta da Secretaria Municipal de Educação e Cultura. Lido expediente, senhor presidente. Também só para constar que presença em plenário do vereador Tiago Cartaxo e do vereador Alex. Eu justificar aqui esse ofício que acabou de ser lido, nessa reunião na Secretaria de Educação e Cultura. Hoje a comissão já esteve na reunião, hoje à tarde, a comissão de educação foi informada, e Ítalo e professora Nilda, Cátia foi também, Catinha. Mas eles estiveram lá representando na PME. Hoje temos dois vereadores inscritos para fazer uso da tribuna. Convido a vereadora Cátia para fazer uso da tribuna. Vereadores, as vereadoras aqui presentes, população parnamirinense, minha saudação a todos os evangélicos da nossa cidade nessa noite, porque falarei exatamente de um projeto de grande importância para a Igreja Protestante. Projeto de lei 061-2017, que ora apresento nessa casa. Ele institui o Dia Municipal da Reforma Protestante e da Outras Providências. Estabelecemos que no artigo 1º fica instituído o Dia Municipal da Reforma Protestante a ser comemorada anualmente em 31 de outubro. O Dia Municipal da Reforma Protestante passa a integrar o calendário oficial de eventos turísticos, culturais e desportivos do município de Parnamirim. E eu farei aqui uma breve leitura para justificar a apresentação desse projeto. O presente projeto visa celebrar um fato muito importante na história do cristianismo. Em 2017, a Reforma Protestante completa 500 anos de um momento que representou a separação dentro da Igreja Católica. Tal fato se deu com Martinho Lutero, que nasceu em 10 de novembro de 1483, na Alemanha. Pouco tempo depois, após iniciar os seus estudos de direito, Lutero resolveu abandoná-lo e tornar-se monge, entrando para o mosteiro agostiniano de Erfurt. A sua ordenação foi em 1507. Em 1512, tornou-se doutor em teologia. Após certa idade, Lutero começou a ser afligido por uma angústia que pode ser sintetizada em uma pergunta. Gostaria de pedir silêncio, está atrapalhando. Se o coração da pessoa é dominado pelo pecado, como pode esperar a salvação de Deus? Lutero, então, redescobre o grande consolo que traz a Bíblia. O pecador é salvo mediante a fé, sem precisar fazer nada para isso. Romanos 5:1. Em 1525, casou-se com a ex-freira Catarina von Borff, com quem teve 6 filhos. Lutero faleceu em sua cidade natal em 1546. E aqui eu vou citar, em aspas, os momentos de sua leitura. A fé, abre aspas, mas o justo viverá da fé, fecha aspas. Esse texto de Romanos, capítulo 1, versículo 17, foi suficiente para fortalecer o processo da conversão de Lutero, que em 31 de outubro de 1957, fixou na porta da igreja do castelo de Windeberg, na Alemanha, as 95 teses, desfechando como as tais
uma verdadeira revolução religiosa em prol de um retorno de origem do cristianismo primitivo e da prática sincera e devocional da palavra de Deus. Lutero afirmava com convicção: minha consciência é escrava da palavra de Deus. Após a fixação das suas 95 teses, Lutero travou forte luta de debates, tanto verbais quanto escritos, defendendo a justificação pela fé. Martinho Lutero, o intuito de Lutero não era fundar uma nova igreja, mas sim promover a renovação da igreja, exclusivamente com base na pregação do Evangelho. Sendo assim, ele elaborou o conceito de uma igreja que nasce do anúncio da palavra de Deus e da distribuição dos sacramentos. Com suas ideais, recebeu grande adesão da liderança e do povo, que estava cansado de ser explorado pela igreja daquela época e ansiava por reformas. Princípio da religião bíblica: Martinho Lutero e todos os demais líderes da reforma protestante do século XVI adotaram o princípio da religião bíblica. Este foi o grande princípio adotado pelos reformadores, ou seja, a verdadeira religião está baseada nas escrituras sagradas. Nada substitui a autoridade e veracidade da Bíblia, a palavra de Deus. Na época em que se deu a reforma, a leitura da Bíblia estava completamente vedada aos leigos. Os reformadores encarregavam-se de traduzir as escrituras e colocá-las nas mãos do povo, pois eles acreditavam que a Bíblia era a única regra de fé e prática do cristão. A reforma devolveu a Bíblia ao povo. As principais mudanças advindas da reforma foram: a graça de Deus mediante a fé em Jesus Cristo é que salva o ser humano sem precisar cumprir nenhuma obra exigida pela igreja da época. 2. Culto cristão celebrado em língua popular. 3. Celebração da ceia do Senhor, alcançando os dois elementos a todas as pessoas participantes da ceia. 4. Composição de hinos com melodias contemporâneas para que todas as pessoas pudessem louvar a Deus. 5. Tradução da Bíblia para a língua do povo. 6. Direito de cada pessoa cristã ler e interpretar a Bíblia em busca da verdade e para a edificação de sua fé. 7. Incentivo à criação e à manutenção de escolas para que todas as pessoas pudessem ter acesso a uma formação básica. 8. Cristo é o único intermediário entre Deus e as pessoas, conforme a Bíblia. 9. Permissão para que os titulares do ministério eclesiástico nas igrejas luteranas pudessem se casar e constituir família. 10. Valorização do trabalho da pessoa cristã na sociedade por meio das vocações que agradam a Deus por servirem as pessoas. 11. Vivência da fé no dia a dia orientada pela palavra de Deus. A vida de Jesus Cristo é exemplo de obediência à vontade de Deus a ser seguido. A sua morte na cruz e sua ressurreição são a base da esperança que transforma a vida. 12. Decisões tomadas pela pessoa cristã no que se refere ao comportamento ético, a responsabilidade social e a política deve ser tomada à luz do Evangelho e com base no uso equilibrado da razão, sempre levado em consideração três critérios: o que serve ao próximo, o que promove a vida, o que contribui para o louvor de Deus. 13. Nenhuma pessoa é perfeita na tomada de decisões, por isso precisa do perdão que Deus concede, da graça, para aquelas pessoas que se arrependem. Só a certeza deste perdão, que pode ser recebido mediante a confissão pessoal no culto e de forma especial na Santa Ceia, é que dá coragem para enfrentar os desafios da vida e lutar contra os poderes da morte. Os quatro pilares da reforma: a mensagem do perdão, da vida, da salvação. Foi o centro da reforma baseado nesses quatro pilares. Somente Cristo salva e nos reconcilia com Deus. Somente pela fé somos justificados diante de Deus. Somente por graça somos perdoados por Deus. Somente a Escritura revela o amor de Deus em Cristo.
além desse breve relato aqui na apresentação da justificativa, queria dizer que também a reforma protestante, ela enfatizou a importância do indivíduo como agente responsável diante de Deus e do mundo. Antes da reforma, as pessoas eram vistas pela igreja como dependentes da igreja. Eram iletrados e analfabetos. E eram vistos como incapazes de pensar e entender a Bíblia. Para a reforma, todas as coisas de todas as áreas da vida pertencem a Deus. Todos devem ser, tudo deve ser para glorificar a Deus. Na política, a reforma defendeu a separação do poder da igreja e o Estado. Nem o Estado deveria intervir na igreja, nem a igreja deveria intervir no Estado. A contribuição da reforma no contexto educacional é de tamanha importância, de acordo com o educador espanhol Lourenço Luzuriaga. A educação política teve origem nesta época. A educação pública. O movimento já estimulava a educação pública universal e gratuita. A educação pública é criada, organizada e mantida pelas autoridades oficiais, municípios, províncias e estado, como é nos dias de hoje. O pastor luterano Walter Wolfram comenta a referência de Lutero para o desenvolvimento da educação. Rompeu com o ensino repressivo, introduzindo o lúdico na aprendizagem. Amarrou os estudos às disciplinas a um aprendizado prático. Também lutou por boas bibliotecas. Diante do momento histórico, né, que celebra 500 anos da reforma protestante, apresento aqui esse projeto de lei para que a nossa cidade possa incluir no seu calendário, né, o nosso município possa incluir no seu calendário de festividades o dia 31 como o dia municipal da reforma protestante. Diante do exposto e tendo em vista a grandiosidade da matéria, eu solicito aos nobres vereadores a aprovação integral do referente projeto. Era isso que eu tinha a apresentar nessa noite, e muito obrigada. Convido o vereador Abidene para fazer uso da palavra. Senhor presidente, eu peço permissão para falar aqui do meu assento. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhoras e senhores vereadores. Boa noite a todos que nos acompanham aqui. Boa noite aos parnamirinenses que nos acompanham pela TV e pelo rádio. Senhor presidente, senhores vereadores, mais uma vez eu ocupo a tribuna para falar da segurança, vereadora Nilda. Infelizmente, eu até gostaria de ter um diálogo com nosso governador para ele explicar que milagre ele está fazendo, onde está conseguindo baixar a criminalidade com um efetivo escasso. Na dia 29/5, Parnamirim ficou descoberto da Força Tática, vereador Casa, por falta de efetivo. Isso pouca gente sabe. Isso o governo não nos informa. No mesmo dia 29/5, um fugitivo que já tinha sido preso, a justiça liberou, foi preso por estupro e fugiu. Invadiu uma casa em Nova Esperança, vereador Nilda. Além de fazer um arrastão, pediu para a vítima escolher entre ela e a filha de 12 anos para ser estrupada. Olha onde a gente chegou. E o governo vai para a TV e diz que está diminuindo. Eu tenho um número aqui da primeira DP. Não vou falar da segunda DP, que eu não tenho. Na primeira DP, onde temos
2 viatura, 3 delegado, 2 escrivão, 17 agente, que quando tira daqueles que estão emprestados, os folguistas, fica com 5 agentes para fazer investigações em Parnamirim. Tem outros números aqui, onde em 2017, até maio, de janeiro até maio, houve 15 assaltos a transportes coletivos, 116 arrastões em residência, 108 roubos em comércios, 71 roubos de automóveis. Isso falando da primeira DP, da BR-101 para cá. Sem falar Nova Parnamirim, Emaús, o lado sul. E o governo vai para a TV e está diminuindo. Como está diminuindo? Que milagre é esse que ele está fazendo? Estudo da ONU diz que para cada 250 habitantes devemos ter um policial. Já estudo do IBGE diz que a média no Brasil é para cada 473 habitantes temos um policial. Só que em Parnamirim, a cada 2.500 habitantes temos um policial. Como é que vamos resolver a situação? Onde o governo oferece para 2017 um concurso de uma mixaria de policial para esse concurso, onde vão levar mais um ano para a formação desse policial. O vereador Diniz, a semana passada, me aparteou nesse assunto e falou que era a volta de Cristo, o vereador Manuel Diniz. Eu discordo, porque o mesmo planeta que o Brasil está, o Japão está, a Austrália está também, Dinamarca, Noruega, e lá tem segurança. Aqui no terreiro do Brasil, o Chile é um exemplo. Portanto, não é a volta, e sim uma desorganização, um mau gerenciamento. Vossa Excelência, me concede uma parte. Só um minutinho. Um mau gerenciamento do poder público. Infelizmente, vereadora Cátia, como diziam meus avós, a gente estamos no mato sem cachorro. Conselho da parte. Quero parabenizá-lo pelo tema tão discutido aqui nessa casa, né? Acho que semanalmente a gente traz esse tema aqui com muita preocupação, porque todo dia é uma notícia diferente, né? Mas eu só quero acrescentar ao discurso de Vossa Excelência, para Vossa Excelência anotar aí nos seus dados, que hoje completou o 13º policial militar morto no nosso estado, somente esse ano. 13º. São 13 policiais militares que foram mortos, né? E que se esse déficit já é enorme com o quantitativo de que se tem, aí a gente começa a anotar 13 policiais militares mortos, uma grande parte com problemas de transtornos mentais, pelo longo dos problemas que vem enfrentando ao longo dos anos. Então, tão afastados, tão de licença, tão de férias, com pedido de reserva. E aí, quando a gente fizer essa somatória toda, quanto é que vai ficar? Qual é o número real que a gente pode contar? Eu acho que não precisa nem a gente perguntar, porque a realidade está nas ruas. Está no aumento da bandidagem. Eu não sei se Vossa Excelência soube, mas ontem foi um dia de terror aqui na nossa vizinha Monte Alegre. Foi a noite
toda, as pessoas não dormiram, não conseguiram dormir. Quem mora ao redor das agências, destruíram o que quiseram, fizeram do jeito que quiseram. Infelizmente, qual é o policial? Qual é o quantitativo de pessoas que vai enfrentar um armamento pesado daqueles? Porque eles só vêm muito bem armados. Então, é aquela coisa. Nós estamos, a cada dia, eu costumo comentar com minhas amigas, e logicamente que eu não quero, a gente diz em tom de brincadeira. Aí você já foi assaltada hoje, porque é uma surpresa você não ser assaltado no dia de hoje. Cada dia a gente pergunta, e você, já foi assaltada hoje? Quantas vezes? Porque, infelizmente, é o nosso dia a dia, é o nosso cotidiano, é essa insegurança deslavada, imoral, que a gente nunca ouviu falar. É assustador você assistir esses programas policiais, você abrir os blogs, você abrir qualquer tipo de notícia da imprensa. Porque cada dia, Vossa Excelência falou aí, mais um requinte de violência, né? O cara perguntar quem é que quer ser estrupada, se é a mãe, se é a filha. Você imagina o trauma que essas pessoas vão passar para o resto das suas vidas. Fora as outras que a gente nem sabe, né? Era só isso, eu quero me juntar ao seu repúdio também nessa noite de hoje. Obrigado, vereadora Cátia. Passo a palavra ao vereador Manuel Diniz. Vossa Excelência, eu, como Vossa Excelência tocou aí no meu nome, e creio que Vossa Excelência, o único jornal que Vossa Excelência tem lido é o de Genilson, o jornal de Raimundo, e eu creio que Vossa Excelência não tem visto o Jornal Nacional, e demais. Porque todos os dias o que eu vejo? Criança, adolescente entrou com uma arma em tal setor, assassinou 40. Supermercado, explodiu uma bomba. Enfim, hospitais. Eu não sei em qual os países, mas todos os dias que Vossa Excelência assistir, até peço que assista hoje, que Vossa Excelência talvez veja isso aí, Jornal Nacional, o da Record, é só o que vê. Então, essa criminalidade, com toda a segurança que tem no país de primeiro mundo, também está passando a mesma situação. Aqui pode ser até pior. Agora, aqui não está, não tem muita diferença de país com uma alta segurança, que de uma forma ou de outra, essa criminalidade mundial só tem aumentado. Só para esclarecer melhor a Vossa Excelência, e muito obrigado pela parte, Vossa Excelência. Vereador Manuel Diniz, não vou me referir ao Brasil, vou me referir ao Rio Grande do Norte. O Rio Grande do Norte está se matando quase mais do que o Iraque, que vive em guerra há 15 anos. O Rio Grande do Norte está quase igual com o Iraque. E o Brasil, quando se trata do Brasil, o Brasil tem matado mais gente do que a Síria. Portanto, que está em guerra também. Portanto, não é uma questão, é uma questão vereador, de... Vereador, uma parte aqui, por favor. É uma questão de gerenciamento. É uma questão de efetivo. Aqui no Rio Grande do Norte, essa questão é questão de efetivo. Não tem penitenciário? Tem, sim. Joga um por cima do outro lá que tem. Não tem nada de direitos humanos. Direitos humanos vêm reclamar, leva para casa. Mas não para mim, porque... que história é essa? A pena maior é de uma mãe de família dessa, que passou por um trauma desse, vai morrer e esse trauma não vai sair da vida dela. A pena maior é um pai, uma mãe perder seu filho. Essa é uma pena. Sem falar do morto, vereadora Nilda, que está lá, morreu e acabou-se. Essa é a pena, essa é a prisão perpétua. Mas, infelizmente, não temos. Infelizmente, não temos segurança. É isso.
Conceda a palavra ao vereador Ítalo. Boa noite. Deixa eu trocar aqui o... Pronto. Obrigado pela parte, vereador. Tema sempre importante, segurança, como outros já falaram aqui. E a gente só sempre ressalta o seguinte, que é um problema nacional, né, da questão de segurança no Brasil. E a gente está com os dados aqui da CESED, né, que fala exatamente sobre a questão das mortes que vem acontecendo no Rio Grande do Norte. E 600, no total a gente tem 1.195 mortes, né, nesse primeiro semestre, vamos chamar assim. 688 são doação do tráfico. Então, hoje o nosso maior problema é o tráfico de drogas, que é afora o nosso país. Então, a gente precisa repensar. Isso não é só policial na rua, não vai resolver só com policial na rua. É uma política, um plano de ação, questão do tráfico de drogas. Se a gente for falar assim, de violência interpessoalmente, foram 195 mortes. É muito? É, como o senhor colocou aí. Agora, 688 mortes ocasionadas pelo tráfico de drogas, que é o nosso maior problema. O coronel Dimas, naquela audiência que ele colocou o mapa aqui do tráfico de drogas, que é um dos maiores problemas de Parnamirim, tráfico de drogas. Então a gente precisa reprimir o tráfico de drogas, criar políticas públicas para resolver o problema do tráfico de drogas, e claro, ter policial, concordo com vossa senhoria, que tem que ter sim a questão dos policiais. Agora, só o policial não vai resolver, é uma coisa mais ampla. Obrigado pela parte. Principalmente, vereador, quando o policial está desarmado, né? Aí que fica difícil. Os agentes penitenciários, cada novo agente tem direito a um colete, vereador Cátia. Diz que há um sorteio lá, quem é que vai usar o colete, quem é que não vai usar o colete, a prova de bala. Porque cada novo agente penitenciário tem direito a um colete. Quando se trata dos... Vereador Ito, realmente o tráfico de droga tem ceifado muitas vidas. Mas só haver uma repressão se haver policial. Sem polícia não tem como haver essa repressão. Se haver equipamento. Sem equipamento não tem como haver repressão, porque eles estão bem mais armados e bem mais organizados. Portanto, infelizmente é isso. Conceda a parte ao vereador Gustavo. Obrigado pela parte, vereador. Eu concordo, vereador, plenamente com as suas palavras, porque estamos em uma guerra civil faz tempo. Estamos em uma guerra civil que cada vez só faz aumentar. Quantas audiências públicas fizemos aqui? Agora eu concordo com o vereador Diniz que isso é mundial, mas vamos aqui nacionalmente. Ontem a gente, quem assistiu a matéria do Fantástico ontem? O Fantástico ontem, os policiais que foram presos até lá no Rio de Janeiro, isso no estado do Rio de Janeiro, pedindo para os traficantes roubarem para pagar as propinas deles. Olha onde chegamos. Isso vale dizer que no estado do Rio de Janeiro, onde foram presos, se não me engano, já tinham 113 mandados, foram presos 96 policiais do mesmo batalhão. Hoje a gente está numa fase, hoje, volto a dizer, numa guerra civil, Parnamirim não está diferente. Estamos aqui hoje, que estamos presos dentro de casa. Hoje, antigamente, a gente poderia ter o prazer. Hoje, quando a gente anda 8h30, 9 horas da noite, pode ser qualquer bairro. Toda a rua está, todo mundo dentro de casa. Você não vê mais nem aquela conversa de calçada. Quando você vê, você chega e se admira. E principalmente que a gente não vê. A gente não vê um concurso público para aumentar o efetivo da polícia. Mas também concordo com as palavras do vereador Ito, do Abdênio, que também tem ações sociais que tem que ser feito. Mas o que hoje deixa triste, hoje, se chama essa guerra civil que estamos no Brasil. Estamos numa verdadeira guerra civil, onde temos até candidato a presidente da República, que querem até armar a população, mas do jeito que está indo, não discordo não. Hoje os bandidos estão bem mais armados que os policiais. Imagina do que a população, que por aí a gente imagina. Mas tem que ser feito algum trabalho. Ou então vou concordar com as palavras do vereador Diniz em outro pronunciamento que fez. É o fim dos tempos. Obrigado, vereador. Senhor presidente, para encerrar e concluir seu raciocínio, vereador Gustavo.
Eu vi daquela matéria do Fantástico, e quando se trata de um policial agindo daquela forma, não é um policial, é um bandido disfarçado de polícia. Tanto faz no Rio de Janeiro, em São Paulo, no Rio Grande do Norte, policiais, homens que agem dessa forma, não são policiais, é bandidos disfarçados de polícia. Pior do que o bandido tradicional, porque ele está em uma corporação que era para defender o povo e está agindo contrário. Vereadora Cátia, eu quero parabenizar pela sua indicação, seu projeto. Lá em Mateus 8, 10, 8, diz: de graça te dou, de graça vos darás. Portanto, é isso que a gente vamos fazer. Foi isso que Cristo nos ensinou. E vamos continuar semeando essa semente da paz, essa semente do amor, que é isso que todos estão precisando. Muito obrigado, senhor presidente, e boa noite a todos. Convido a vereadora Vandilma. Boa noite a todos e a todas. Peço licença, senhor presidente, para falar nesta tribuna da qual ocupo. E pedir desculpas por não ter me inscrito anteriormente, mas achei prudente fazer uma colocação, duas, aliás, extremamente importante. Primeiro, eu quero parabenizar a Secretaria de Educação e Cultura de nossa cidade pelo convite à Comissão Permanente de Educação de nossa casa para acompanhar o monitoramento do Plano Municipal de Educação. E me sinto extremamente contemplada, até porque o primeiro ofício que encaminhei enquanto vereadora desta casa, datado de ofício número 01, do dia 7 de fevereiro de 2017, eu solicitava à secretária Francisca Henrique exatamente para que ela informasse como andava a efetivação e o funcionamento do Fórum Permanente de Educação, já que tinha sido instituído através do decreto 5.791, em 14 de outubro de 2016, bem como essa comissão coordenadora para monitoramento e avaliação do referido plano, que também foi instituída pela portaria 728/2016. Semana passada, esta casa aqui, através da Frente Parlamentar em Defesa da Educação e da Cultura, terça-feira passada, colocamos um requerimento aprovado no dia 28, portanto, na última quarta-feira, para que a... Eu pediria licença aos demais vereadores, eu gostaria de continuar em respeito, gostaria de ser ouvida. Semana passada, dia 28, foi, portanto, aprovado o requerimento da Frente Parlamentar em Defesa da Educação e da Cultura, onde nós propusemos uma audiência pública para fazer uma avaliação dos primeiros 2 anos da implantação do Plano Municipal de Educação do município. E aqui eu faço referência, enquanto presidente dessa frente, principalmente voltada para as questões com a gestão democrática, tão debatido nesta casa, plano de cargo, salário e remuneração dos demais servidores deste município, dentre tantos outros assuntos que a gente... Então, me sinto, presidente, extremamente contemplada de saber que hoje, após 5 meses, finalmente essa comissão vai estar trabalhando para que nós possamos avançar na educação do nosso município. Concomitante a tudo isso, eu faço aqui um convite, né, preocupada com a previdência própria, regime próprio no nosso município. Não foi apenas uma bandeira de luta enquanto candidata, mas um reconhecimento de que os servidores de nossa cidade, de nosso município, já carecem há muito tempo ter um regime de previdência própria. Encaminhei uma das indicações que fosse criada no município uma comissão para avaliar a possibilidade de se ter uma previdência no mês de março. Até a presente data, ainda não recebi nenhuma informação sobre essa solicitação. O vereador Gustavo Negócio fez também uma indicação esse ano, uma 61, de número
161, solicitando que fosse criada essa previdência própria. Eu fiz a reiteração do pedido do vereador por achar justo, imprescindível e necessária que o nosso município pense como o prefeito Agnello pensou no passado e não teve condição de efetivar. Então, nós tivemos aqui um requerimento aprovado nesta casa para que o município de Macaíba pudesse vir aqui em nosso município abordar como foi feito naquela cidade, como foi feita a elaboração, como foi feita a estruturação e como ela está se sustentando até hoje. Em resposta ao presidente Irani, o prefeito daquele município encaminha a sua equipe para fazer essa explanação, do qual eu convido a toda a população de Parnamirim, em especial aos servidores de nossa cidade, para ouvir, portanto, na próxima quarta-feira, após a sessão nesta casa, das 17h30, estarão aqui alguns técnicos que vão explanar, fazer uma palestra mostrando como foi feita a implantação. Acredito muito que Rui Barbosa está certo quando diz que a unanimidade ela é burra. Algumas pessoas concordam com a Previdência, outras não concordam, mas essa casa deverá sempre abrir as portas para que o debate aconteça. Muito obrigada, senhor presidente. Como não tem mais nenhuma matéria a deliberar, dou por encerrada a sessão e convido o outro para amanhã às 17 horas.